So what we want to do is we want to connect entrepreneurs, experienced entrepreneurs from Holland with startup people from Cabo Verde, so they can exchange like knowledge and experience and those type of things. But I think that we can take like this chance here to talk about each other's challenges. They have a team with developers from here, so they just need to extend the team because the team is too small. They acquire more developers. You work with website builders that make custom websites. Yeah. And then they hire you? Yeah. Because you speak the same language, like the programming language. The coding language is the same. So, And I think for Cabo Verde, this is a great business because we have more and more developers. Yeah. Okay. Oh, yeah. You have more and more. It's translated in Dutch. Oh, thanks. So, Your clients are looking for cheaper. Exactly. Good labor. Yeah. And you can provide that. Yeah. So you can basically extend website developers' teams abroad. Nice. I might have someone for you. Okay. Yeah. I have a company that I used to work, that I work with always for my websites, and they need people as well. We have two main areas. Mm-hmm. One of them is our dev lab lead by Nadine, and the other area is our inner lab. But because what we try to do, Uritech now, it's a innovation arm of Unitel Temais. So, but we want to turn Unitech not just for the innovation arm for Unitel Temais, but for all the organization in our country. Now we are starting in Cape Verde, but maybe later new business venture. Yeah. Mm-hmm. Also, what do we have in InnoLab? We separate Unitech in two areas. You're looking for talents, innovation ideas. Where do you get those innovation ideas from? Okay, we need to separate the Unitel Temais and Unitech. Yeah. From Unitech, we need the tech ideas. Yeah. And the tech ideas, they don't come even from the tech person. Mm-hmm. Okay, so it's why we work with the ecosystem, because we challenge the ecosystem to bring ideas, to bring some challenge that we can resolve this with technology. E nós conseguimos fazer exatamente no acompanha empresas, pequenas e médias empresas, desde momento que eles têm uma ideia de criar investir até finalizar aquela ideia e torná-la um projeto concreto. O Nutra da Assistência Técnica, o Nutra Judas, prepara todo o dossiê, desde a criação da empresa até em busca de financiamento na banco. E Nutra da Assistência Técnica, através de um consultor, que no Tapipa trabalha exclusivamente com que as empresas que está criado para ajudar a se preparar melhor seus trabalhos, seus projetos, onde está fazendo seus planos de exploração, seus planos de viabilidade, para poder ter um projeto de qualidade e também chanfla que também cria emprego com aquele objetivo macro e ter um projeto sustentável que está perdurando a tempo, mas também que está cria emprego digno para chanfla nós pequenos empresários. Tem sido um pilar forte e uma aposta forte do governo, porque nós somos um conche moque Cabo Verde curado, escassez de recursos naturais, então a economia digital, tecnologia, tem sido uma aposta forte do governo. Então, Cabo Verde Digital surge nesse contexto. Cabo Verde Digital é uma equipa de mais ou menos 10 pessoas que está desenvolvendo um conjunto de programas para ajuda empreendedores, estudantes, pessoas que criam produtos ou soluções utilizando tecnologia para resolver problemas de sociedade ou de empresas. Okay? Essencialmente, Nutra Tenta apoia 360 graus todo jovem e todo empreendedor que cria um produto na tecnologia. E tem uma equipa bastante multidisciplinar, com valências em várias áreas.